avionem. Trazer meu aviãozinho, pô. Macho lower para ter power e segura, porque você vai controlar ali, ó, não tem problema rabiar. Isso aqui é off-road, vai rabiar, entendeu? Quando tiver. E levanta solta, também, né? Levanta e fica mais. Isso, não tem cacetado, não. Você vê que tem aqueles declives que agora levanta, porque levanta e segura. Segura. Aqui, ó. Na hora que você diminuir, o peso vai para frente um pouquinho, aí o pneu da frente vai fazer assim e cai. Então segura. Cara, eu tô suado. Da frente, meu, olha, fez a curva lá. Ele fez a curva muito aberta, bateu lá e perdeu o controle aqui, ó. Ele voou daqui para lá. Foi você e eu que. Tá calmo ali? Caiu naquela moita aqui. Cadê a moto? Foi eu, você, foi. Ei, atrás da câmera tá piscando, é vermelho? Não, né? Não dá pra ver nada, né? Thank you.
aí. Cadê o Paulinho? Paulinho? Ah, não sei. Ah, vale. É possível. É. Eles vão checar, faz, isso aqui não tá. É, cobra, né? Tá filmando? Tô. Tudo bem? Beleza? Foi embora, não pode voltar? Não pode não. Thank you.
moto caiu nem as perninhas dele, igual o pé na volta aqui, ó. Vai, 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 vai. A queda foi tremenda, você tá doido. Se nada, só tem que correr. É a melhor coisa de correr nessas motos, tá? Não. Por quê? A moto tá em cima da minha perna aqui. Agora. Olha o que caiu em cima do meu pé aqui, brother. Tá em cima de gente. Thank you.
pular, ó. Eu vou pular, ó. Tá tudo doido, né? E aí? Ela tá doendo pra caralho. Olha aí, bro. Olha aí, olha
Sai da moto, sai da moto. Agora é o seguinte. Agora é o seguinte, a gente vai virar ela e tu vai descer. Ou então a gente tenta ligar ela e ir acelerando e puxando ela aqui pra cima. Aconteceu comigo a mesma coisa na primeira vez. Morreu do nada, velho. Tu vinha de qual marcha? A segunda, não vai? Eu subi de terceira. Vamos lá. Segura, vai pro outro lado, que você tem que travar o freio de trás, porque senão o freio da frente não segura. Quando levantar ela, tu trava. Trava de trás. Vai estar slip. Então faz o seguinte, cara, vamos virar ela. Isso. Vamos virar ela. Ai, cara. Isso. Agora eu vou travar aqui o roda da frente. Deixa a roda da frente aí, deixa. Pronto, agora tu só desce. Aí, ó, segura o freio. Aqui, não, do lado de cá. Segura. Solta não. Dá. Pera aí, deixa eu mover um pouquinho. Pera aí. Segura o freio. Eu seguro ela, cara, e tu sobe. Eu seguro ela, bota a perna que eu vou te ajudar aqui. Deixa eu segurar aqui no... Vai, tenta botar a perna. Essa é a parte mais difícil, é só subir nela. Então faz o seguinte, bota essa perna no pedal e monta nela. Bota o pé esquerdo. Tá segurando? Vai. Segura aí. Monta nela, vai. Não consigo montar. Não solta o freio da frente não, cara. O que tu pode fazer é descer na pé e só segurando a embreagem. Vou descer um pouquinho mais, pode soltar. Controla ela. Ai. Tenta subir. Ou então vai. Isso, vai descendo assim. Subi com 230 da outra vez. Essa aqui é 400. Não sei, mas é. Tu só perdeu o controle no acelerador. Isso aí aconteceu, tu morreu. Porque tu perdeu o controle. Eu subi bem no comecinho ali, ó. Perdi.